Tá tudo ótimo, é? Tá tudo maravilhoso, tá tudo magnífico. Tá tudo indo, né, amiga? Ai, quanta preocupação. Ai, eu te entendo, sabe? Essa história, assim, de pandemia, quase um ano dentro de casa. E essas coisas, assim, essa loucura? Gravação, vídeo, tela. Nossa, amiga. Super desafiador pra gente, né? Agora eu tô com uma saudade, assim, de sentir a energia da plateia. Eu tô com uma saudade de a gente, sabe, fazer, sabe o quê? É, sentir os aplausos da plateia, é. Eu tô com uma saudade também, sabe? De ver um teatro, amiga. Ai. Ai, energia da plateia. Ai, que a gente, como que a gente imagina assim ficar distante? O que nos fortalece é estarmos juntas. Porque, olha, não sei nem o que fazer mais pra não ficar louca aqui dentro de casa. Ai, nem me fala. Olha, eu tô até fazendo meditação, menina. Comecei no começo da pandemia, começou aquela loucura, todo mundo de coisa pra fazer. Eu parei. Mas agora, ó, tô focada, amiga. Eu vou fazer meditação. Tá fazendo o quê? O que você tá fazendo, amiga? Meditando. Quer? Tentar, amiga, é ótimo. Eu preciso me conectar com esse meu lado espiritual, sabe? Tô dando conta, não. Ah, amiga, mas pra meditar, tem que ficar quietinha, não pode falar nada. Acabei que tem que ficar calma, né? É, eu não consigo. Ai, eu não consigo, amiga, eu não consigo. Eu tô tentando há dias, mas olha... É uma coisa assim, não dá, não dá. Ai, amiga! Come alguma coisa! Será? Ai, vida! Pode ser. Nossa! Ai, vida, amiga! Mais uma coisa! Vou comer depois. É, amiga, eu tô focada! Tô focada, amiga, na meditação! Ai. Tive uma ideia! Medita comigo, amiga! Sério? Ah, vai, junto a gente faz muito melhor. Vem, amiga, concentra comigo aqui, ó. Vem comigo. Tá. Vou tentar. Calma aí. Tadã! Vamos lá? Eu quero voltar ao teatro. Quero ir pro teatro. Eu quero ir pro teatro. Eu quero voltar ao teatro. Mas eu tô morrendo de saudade de teatro. Ah, e esse teatro foi reinaugurado em 2020. É, sem espetáculo, sem plateia, sem show, sem nada, né? É, espíritos. É, pandemia, né, gente? Mas leva o nome dela. Rosinha Mastrange. De teatro, ela entende. Foi uma das primeiras mulheres a
realizar o Festa, Festival Santista de Teatro Amador. Aham, mulher empoderada, feminista, jornalista, poeta, escritora, radialista. E ela escrevia no jornal Estado de São Paulo, com pseudônimo Pierrot Azul. Foi a primeira mulher a trabalhar lá. Será que é por isso que ela usava esse codinome? A gente vai ao teatro, assiste a uma peça, bate palmas, levanta-se e vai embora. Gostou ou não gostou da peça? Gostou ou não gostou dos artistas? Não importa. Sai do teatro e esquece do que viu. Dias depois, não se lembra mais do nome da peça, dos artistas, nem do resto. Assim é a vida. Sem pouso certo, sem glória maior do que aquela de lutar pela vida, dentro de um ideal que não se extingue nunca, que vence a fome, o frio, o sofrimento e a miséria. E a palhaça vem e faz uma poção de mágica. Uma porção de graças. Isso mesmo. Foram 40 anos escrevendo rádio-novela. Ai, Matrioska, eu queria tanto assim, sabe? Ser uma palhaça de novela. De rádio assim, novela, imagina. Eu também. Sonho azul de um cérebro romântico. Um nome e apenas uma sílaba. Nini. Matrioska, Nini tem duas sílabas, duas sílabas. Um outro nome de unicamente uma sílaba. Cid. Três letras. Dois nomes. Que um dia se cruzaram na caminhada da vida. Nini e Cid. E dizem que se quiseram muito. Tananananã. Tchá, tchá, tchá. Tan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 ã. Durou quanto tempo? Teve a duração de um sonho. Mas Cid acordou do sonho. Bem mais depressa do que devia. Impetuoso. Não sabia fingir o seu desagrado, o seu tédio, a sua ânsia de liberdade. Liberdade pra dentro da cabeça. Nini, duas sílabas, percebeu. Fez de tudo o que seria capaz para recuperar o afeto que tanto fizera vibrar o seu coração amoroso. Tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum. Oh. Era Cid, o seu primeiro amor. My girl, my girl, my girl, once my girl. E um dia, ele não voltou. Ele voltou, Matrioska. Claro, para de mudar a história, Matrioska. Ele voltou assim. Em vão, Nini esperou com um sorriso de esperança. O que é esperança? O que é esperança? A esperança vem do verbo esperançar. Essa é a última que morre. Que incrível!
te apresentar. Ela fez radionovela, foi uma mulher de ouro. Teatro leva o nome dela. Vou cantar aqui sobre ela. Rosinha Mastrangela é o nome dela. E vou mandar tu escutar. Pra macho ela não deu trela. Eu vou te apresentar. Ela fez radionovela, foi uma mulher de ouro. Teatro leva o nome dela. Vou cantar aqui sobre ela. Rosinha Mastrangela é o nome dela. E vou mandar tu escutar. Pra macho ela não deu trela. Seus contos vocês vão adorar. Jornalista e poeta ela era. Artista incrível em cena. Perro azul também era ela. Na academia tinha cadeira dela. Sua escrita voou com o nome dela. Rosinha veio inspirar as mulheres depois dela. E para Santos lembrar, festival realizado por ela. Primeira edição tava lá, o teatro deve a ela. Vou cantar aqui sobre ela, Rosinha Mastrangela é o nome dela. E vou mandar tu escutar, pra macho ela não deu trela. Vou cantar aqui sobre ela, Rosinha Mastrangela é o nome dela. E vou mandar tu escutar, pra macho ela não deu trela.